capturei em vídeo um objeto assustador no céu, sobre as colinas. Ele estava apenas lá pairando, parecendo que queria que eu filmasse. Okay guys, I'm traveling through New Mexico. And I just stopped the car to take a pictures of this beauty sky. But what caught my attention was, I'm gonna show you. Não conseguimos informações ou detalhes sobre esse avistamento em Fort Lauderdale, na Flórida.
Ao virar a esquina, depois do trabalho, notei uma coisa preta no céu, que parecia distante, mas grande, e ficou pairando por um tempo. Achei que poderia ser algum lixo, um pássaro ou algo assim. Para minha surpresa, ele começou a se mover para o sul e a manobrar o suficiente para revelar que não era apenas plano, mas também oco como uma rosquinha. Isso é absolutamente bizarro e eu assisti por um bom tempo antes de pensar: ah, eu deveria filmar isso. Alguma sugestão ou estamos apenas olhando para algo que é explicável? Drones enviados de volta no tempo para pesquisa? Tecnologia alienígena? Tecnologia estrangeira? Isso foi flagrado no meu Samsung Galaxy S22 hoje, dia 21 de dezembro de 2023.